Olá, estamos aqui para fazer mais um vídeo, porque eu estou com os carros aqui com uns defeitos bem diferentes para a caixa de marcha, cada um com defeito diferente. Então eu decidi fazer um vídeo para mostrar cada defeito, que pode ser trambulador, garfo ou própria caixa ruim. Tá? Primeiro caso que tem esse aqui, ó. Por exemplo, essa marcha está desmontada, tá? Para mostrar que está tudo novo, comprou a esfera, a parte de cima toda nova, a haste. Com o carro parado, com a embreagem apertada, as marchas engatam perfeitamente, todas elas. Se for vendo, ó, até durinho, porque o conjunto é todo novo, é tudo direitinho. Agora, se eu ligar o carro, nenhuma marcha engata, ó. Se eu tentar engatar ré, por exemplo, ó, como é que arranha. Isso é um defeito. Isso é um defeito, mas é o mais complicado que a gente vai ver hoje. Agora vamos ver os outros carros, que depois eu vou falar que defeito é esse. Bem, agora a gente está no segundo carro. É um Polo, tá? O defeito é diferente. Vamos mostrar aqui o defeito, qual é. Se você for ver a marcha do carro, ela tá bem mole, tá boba, tá? Você engata a marcha do carro com uma certa dificuldade, ó. Tá? Apesar de estar engatando, ela tá arranhando sempre a quarta e a ré. E a primeira também, em alguns casos, tá? Com o carro ligado, vamos ligar aqui o carro. Tá, o carro está ligado. Se eu engatar a primeira, um pouquinho que eu solto da embreagem, o carro já faz força para andar, ó. Não sei se vocês conseguem perceber. É o mínimo que eu estou soltando. Vamos desligar aqui o carro. Esse aqui é outro defeito que a gente vai ver hoje. A marcha está boba, está solta, apesar de estar engatando, tá? Vamos para o terceiro carro agora. O outro carro que eu tenho aqui é um Peugeot 206, tá? O defeito dele é um pouco diferente dos outros. Vamos mostrar aqui a marcha dele. Essa aqui é a marcha dele, tá? Mesmo engatando a marcha fica boba. Tá, com engate meio impreciso. Tá muito boba a marcha. Mas o principal defeito não é esse. O principal defeito é esse aqui, ó. Vou ligar o carro. Não sei se dá pra ouvir. Tem um barulho. Vê se eu bato assim um pouco a câmera. De clec clec quando o carro tá ligado. É mais próxima à caixa aqui. Vamos lá. Tem um barulho de clec clec. Quando eu aperto a embreagem, o barulho some. Fica liso, o carro tá lisinho, vai ser acelerado. Quando eu solto a embreagem, no mesmo ponto morto, volta a fazer o clec clec. Fica o barulho como se fosse alguma coisa estalando, alguma coisa batendo. Vamos ver agora quais são os defeitos. A caixa de marcha tem um papel simples, porém fundamental nos carros, que é multiplicar o giro do motor para a roda. Sabemos que o motor sempre gira numa mesma velocidade. Geralmente gira até seus 6.000 ou 7.000 giros por minuto. Só que para o carro andar, é necessário multiplicar esse giro para a roda, a fim de fazer uma multiplicação em que o carro consiga andar com torque aceitável sem um giro muito alto, o que chamamos de escalonagem de marcha, mas isso é um outro artigo. A caixa de marcha é que faz o papel de dividir a potência e torque do motor para as rodas. E para a caixa de marcha fazer o seu papel, são necessárias muitas engrenagens dentro dela. E a cada troca de marchas, as engrenagens mudam. Porém, o motor, enquanto está ligado, ele nunca para de girar. E não é bom que as engrenagens mudem enquanto o motor está girando e a caixa recebe o toque do motor. É necessário que algo corte o contato entre o motor e a caixa para que aconteça a troca de marchas. Este papel é da embreagem. E como funciona a embreagem? A embreagem é composta basicamente de três peças: o rolamento, ou colar, o disco e o platô. Quando a embreagem é acionada, ela descola o disco de embreagem do motor, fazendo com que a marcha fique separada do motor, possibilitando a troca de marcha sem perigo,
E ao soltar a embreagem, o disco novamente é pressionado contra o volante do motor para se unir de novo o motor e a caixa. Agora, sabendo como funciona, vamos aprender a testar a embreagem. Primeiramente, é perceptível. A embreagem não pode estar muito dura ou fazer barulhos estranhos quando é acionada ou não. Depois é um teste de desgaste. Puxa o freio de mão do carro e tente sair com o carro acelerando bem. O carro deve dar o famoso borrachão ou fazer o carro andar. O que não pode acontecer é você soltar a embreagem e o giro ficar solto e o carro parado. Chamamos isso de embreagem patinando. Agora o segundo teste é mais comum. É um teste de tentar sair forte com o carro e forçar uma cantada de primeira, segunda e terceira marcha. E como se faz isso? Nas trocas de marcha, acelere bem forte o carro e solte a embreagem de uma vez. O giro não pode cair devagarosamente e muito menos ficar com a aceleração solta enquanto o carro está engatado. O certo é cantar pneu ou dar um tranco. Porém, se patinar um pouco é só um aviso, significa que sua embreagem ainda está utilizável, porém em breve será necessária a troca. Esta que acabamos de ver no vídeo já não está 100%. Reparou como fica patinando nas trocas de marcha? O ideal é que seja assim. Agora vamos aos defeitos. Solução 1. O defeito número 1 é um carro modificado que está usando uma embreagem melhor, porém original. A embreagem era nova, durou apenas 2 semanas. O que aconteceu foi que, mesmo sendo a embreagem de um 2.0, ela não aguentou o novo torque exercido pelo motor. Ele literalmente torrou o disco. A solução foi colocar uma embreagem de cerâmica apropriada para carros esportivos. Porém, em carros sem embreagem hidráulica, fica um pouco mais duro que a original. E detalhe, existem modelos com molas e sem molas. Os modelos sem molas costumam vibrar e gerar desconforto por passar a trepidação do motor para a caixa. Solução 2. O defeito número 2 era bem simples. A embreagem estava baixa, porém era questão apenas de uma regulagem. Ao levantar um pouco, ficou muito boa. Sobre a marcha molenga, era o conjunto do reparo do trambulador, estas borrachinhas que se vê na foto. Trocando, ficou como novo. Solução número 3. A embreagem, quando fica gasta, costuma ficar patinando e baixa. Mas existem alguns defeitos mais difíceis de acontecer, porém ainda acontecem, e este é um. Este barulho ao soltar a embreagem é um problema do disco e o platô. Fica como se fosse uma marteladinha de leve, e não fazem nenhuma modificação no funcionamento do carro. Porém, com o tempo, este barulho vai aumentando. Se for o inverso, o barulho vem ao pressionar a embreagem, é problema do colar. E também vai aumentando com o tempo, até ficar insuportável. Também foi necessária a troca do reparo do trambulador para endurecer a marcha.